Ajuda. Vai tomar? Pronto. Vai pra frente. Tem nada a ver com o outro. Tem que ser mesmo a sonoridade ao máximo. Maravilha. Vamos cá com o vento forte de frente. Enfiado com a pista. A terra já estava... Põe a escola assim. É, vou fazer assim inclinado, sim. Tem que ser assim. Se calhar um bocadinho mais progressivo, vá mais para essa palavra. Mais para essa voar muito. É, tem que estar a voar muito. Foi a terra, ajudou.